Cara de pau. É um vídeo, olha lá, tá aí, vídeo. Aê, aê, aê. Oh, valeu, família do Senhor. De Deus na área. Aê, aê, aê. Amém. Pessoal, vamos lá, ó. Vou perguntar de novo. Tá bom? Tem gente do Tremembé, tem uma galera ainda pra chegar. Enquanto isso, nós vamos começar. Tudo bem?